remember when I crossed the sea. I was dirty when you looked at me. We've been sailing since the sun went down. And we're all so glad to hit the ground. Pretty baby coming on my way. And I'm wondering if I have to pay. But something happened when you took my hand. All I wanted was a gentleman. My own wife. Saiu pra fazer uma viagem, assim, uma experiência de 6 meses. E a gente acabou se encontrando os 4 por acaso em Barcelona. E foi lá que a gente começou a tocar, na verdade. A gente decidiu tocar na rua, porque lá tem muito artista de rua, assim, né? Muita gente que faz isso. A gente tocava num banquinho no Parque Güell, tipo bem aqui. Parecido com esse, não era tão um bonito. Um menor, né? E é. Menos bonito. Era mais apertado. Era muito mais apertado. E tanto que a gente expulsou o Daniel do banco depois de um tempo, ele deu um banquinho de bateria. E aí eu sentava... Bateria de criança. Um tempo ele sentava numa pedra, né? Eu sentei numa pedra, tinha uma pedra que não tinha banco de bateria, era uma pedra que tinha assim do lado, mas... Daí a gente continuou tocando, juntou algumas moedas, gravou um CDzinho, começou a vender. E um dia nos viram, o pessoal da MTV da Itália, e viu que gostaram, chamaram a gente pra fazer alguma coisa juntos e depois disso a gente acabou indo pra Itália mesmo. Convite de um produtor lá de Milão. Aí lançou o primeiro disco lá, começou a fazer tour. Depois a gente lançou mais um e agora acabamos de lançar esse terceiro, que é o disco Saudade, que a gente tá trazendo aqui pro Brasil também. É a primeira vez, na verdade, que o disco tá sendo lançado aqui no Brasil, assim, então pra gente tá sendo uma experiência incrível, assim, vir pra cá pra realmente promover o disco e fazer... muitos shows e tal, a gente tá muito contente com isso. E a gente nunca vai perder a identidade brasileira, isso tá em tudo, mas a nossa história nasceu fora daqui. A gente sempre também, quando a gente tocava na boa, a gente tocava músicas dos Beatles em inglês. Então foi sempre uma mistureba, a gente tocando música em inglês em Barcelona. Daí, sendo brasileiro. Aí foi pra Itália cantar umas músicas italianas, de lá, português. Em português.
Aí começou a cantar as nossas músicas um pouco em italiano, em inglês, em português. E a gente é isso, na verdade. A busca do disco foi bem essa, assim, foi bem tentar sintetizar quem nós somos, que é essa mistura, assim, seja de línguas que também de influências diferentes. A gente acha que Saudade, nesse momento, foi uma maneira legal de chamar esse disco, esse momento da gente, porque é um pouco uma saudade eterna pra gente, de estar em algum lugar e não estar ao mesmo tempo e estar em vários lugares, né? É a nossa maneira de dizer saudade, aqui, até aqui no Brasil. Também não dá pra cair num clichê da palavra, mas é o que é pra nós. Tem um quê de ironia também, né? Que nem, sei lá, um italiano que vai chamar um disco de pizza, super clichê. Então o brasileiro que faz um disco chamado saudade, tem um quê de ironia também. Na Itália muita gente falava, né? Saudade, é como eles dizem. Sim, tu fala em Brasil, a primeira coisa que eles dizem, saudade. E eles nem sabem o que é saudade. Então teve um pouco isso também. A segunda coisa que eles falam é a mulata. I know I'm in the house. Every night I see that she's so sad and wish that I wasn't there. Ela cozinhava, eu lavava, ela passava, tudo bem.